Você é nojenta, você é tóxica, nojenta. Ontem o Alex foi certeiro e conquistou a coroa caipira. E depois, o clima esquentou na sede. Com ele, velho. Lucas, para com essa arrogância, véi! Agora, dos três roceiros que sobraram, um vai pagar o pato. Débora, Rosiane ou Thiago? Quem vai nadar, nadar e morrer na lagoa? É você que escolhe. Então pode embarcar, porque a Fazenda 14 tá só começando. Deixa eu resolver a p*** do reality. Dá licença. Muito boa noite, meus amores. Estamos no recinto ao vivo e com aquela dorzinha no coração das noites de eliminação. Mas não tem jeito que dê jeito. Hoje alguém tem que sair. Por enquanto, esse quase lá, sabe? Esse alguém tá lá na sede torcendo pra não ir embora. Olha só. E como o votatório ainda tá rolando a mil lá no r7.com, é meu dever perguntar pra você. Quem você quer que continue na Fazenda 14? Diz pra mim. É a Débora, a Rose ou o Thiago? Escolhe um deles, acessa o r7.com, aponta a câmera do celular pro nosso QR Code mágico e taca-lhe voto! Até porque tem tanta coisa pra rolar nessa noite que eu duvido que você vai desgrudar dessa tela. Olha só, tem aquelas perguntinhas ardidas que a gente ama, com a sede ouvindo tudo? Pois é, tem. Tem também a sua fazenda com carioca botando a gente pra rir um pouquinho numa noite difícil. Tem também a grande decisão da noite que tá na sua mão. E muito mais. Então assim, começa o comentatório aí com a hashtag Eliminação a Fazenda, tá? Até porque assunto não falta pra brotar na roda, eu garanto. E a meta hoje é assim, ó, trendada dupla carpada. Hã? Nada mal, né? Nada mais nem nada menos. Aliás, deixa eu falar aqui, ó, falando nisso, bora dar aquele salto triplo na sede pra chamar o trio de roceiros pro deck? Vamos lá? Direção? Vambora. Biões, boa noite! Tudo bem por aí? Certo. Gostei da animação do Pelé pra aplaudir, hein, Pelé? Acordei se anima agora, aí, Gui. Pelé, se anima aí, Pelé. Bom, seguinte, gente, hoje a Fazenda perde mais um peão. Chegamos a mais uma noite de eliminação. Débora, oi, Rose e Thiago, meus roceiros, muito boa noite. Boa noite. A roça não é novidade pra nenhum de vocês três, mas eu acho que... Nem por isso a angústia diminui, né? O coração deve ficar acelerado. Tá na hora, por favor, viu, gente? Se despeçam dos amigos e depois sigam pro deck de eliminação. Até já. Momento de despedida chega dói, né? Vai lá. É triste. Bate um arrependimento, deve bater um ai meu Deus, será que eu fiz? Vamos deixar tudo pra lá, vamos voltar a ser amigo. Acho que deve bater um negocinho assim. A Tati tá convencida e animada. Repararam? Pois é, gente. Depois que a prova acabou, todo mundo ficou de boca aberta com a vitória do Alex, né? Mas você acha que a troca de chefia foi tranquila? Tá completamente enganado. Direção, roda esse VT e você que tá em casa não perde nenhum momento, que tá incrível. Obrigado. Obrigado. Ai, que delícia. Obrigado a todo mundo que tava torcendo por mim. Vamos que vamos! Fé nas malucas! Fé nas malucas! É nóis! Sai da minha frente,
Fica ligado na sua, hein, rapaz. Thiago! Deixa eles comemorar, Thiago. Deixa. Fica na sua também, seu p. Você fica na sua também, seu p. Eu voltava a dar esse colagem um por um, um por um, um por um. Vai fazer fila. Os caras de c... É justiça. É, justiça. O Alex, deixa eu te falar, que a Débora tá aí falando cara de c... Não sei o que a Débora... Tô falando com você. Você é nojenta, Débora. Você é nojenta, você é tóxica, nojenta. Deixa eu te falar, tô muito feliz porque você ganhou, tá? Obrigado, de verdade. Obrigado. Como ela se acha, gente? Como que pode? Tá com o ego muito lá em cima, porque voltou duas vezes. Tá com o ego e o ódio que ela olha pras pessoas, a cara de deboche, meu Deus. Quando você coloca a gente pra trabalhar, ninguém vai entender nada. Mas é isso. Eles estão esperando que você... Que lá é castigo, é. E não vai ser. A gente vai conversar hoje à noite ainda sobre tudo que cada um quer fazer. Eu quero nos porcos. O velhinho. Ou o cavalo. Ou o cavalo. Nossa, que meu Deus do céu. Filha, eu tô trabalhando já uma semana. Eu não vou. Qualquer coisa pra mim, eu não vou. Não tô nem aí. Não, você vai tomar punição pra todo mundo. Ah, então tomaram. Tem que ir, amanhã é roça, você tem que ir. Ah. É, mas são 7 dias. Você tem que ir, sim. Saber ganhar e saber perder, pai. Como que era a prova? Ah, mano, depois explico. Ô, bicho. Eu tô com dor de cabeça, meu irmão. Eu tô com dor de cabeça e eu não vou escutar ninguém agora, me desculpe. Tá bom, então. Tô falando que sabe perder, velho. Quero falar no teu momento. Lucas, não quer, né? Tem que saber ganhar e tem que saber perder. Não quero falar agora, então, mano. Então não fala, fala, não fala e pronto. Ah, eu não quero então falar. Então não fala. Para de me ficar aqui. Oh. Você. Xará. Liga no falar na tua hora. Na minha eu hora, não irmão, vou falar. Que velho. Apoio tu tá se enxergando dizendo que eu tenho que saber vou perder? Falar. Tem que saber perder. Eu quero perder do meu falar. Jeito. Falando com ele, velho. Para de falar, cara. Eu tô falando com ele, meu. Para de falar. Lucas, vou falar de coração. Você tá ficando arrogante no jogo. Arrogante do quê, Pétala? Eu não vou citar. Eu quero que você cite. O que que eu fiquei arrogante? Várias coisas que você tá fazendo, você tá ficando arrogante. Então fala. Vou falar as duas vezes do fogão aqui agora com o... Fogão? O quê? Na Kika, acabei de limpar? Sujar, eu limpo de novo, oxi. Isso é ser arrogante? Isso é cobrar... Não, você... Isso é cobrar o mundo da convivência de todo mundo. Eu não vou repetir. Tanto que eu não falo eu mais nada. Eu só tô te falando com o carinho. O outro da louça, você acha certo, cara? Você está ficando arrogante. Cuidado. É isso. Você viu que ele foi... Aí, quem? O Thiago. Ele. É isso que tem que ser conversado com ele, mano. Isso é feio pra nós que anda com ele apoiar uma parada dessa, mas tá ligado? Lucas, não, não é pra nós, não. Então, por isso que eu vim trocar ideia com ele. Aí eu tô trocando ideia cara, com ele na moral. Aí fica você não tá errado, você não levou na moral, você não respeitou o espaço do cara, você vai insistir nisso, você não consegue enxergar quando você erra. Não respeitou isso, você continua e insistindo. E eu menti? Lucas, para com essa arrogância, véi! Não é possível. Eu falei que eu não tô errado. Eu só tô falando, eu menti, tá estressado, enfio o dedo. Então você acha que seu timing não foi errado? Vini, você quer falar também de time, Vini? Você é daquela pessoa que tem que ficar retrucando com outras coisas? Quero falar de time, então. Vamos falar de time. Quer falar de time? Vamos falar de time. Vamos falar de time. Quer ser babaca e bater boca comigo? Vamos bater boca. Onde você foi um babaca aqui agora e você continua sendo um babaca. Neste momento você está sendo um babaca. Pronto. Gostou do meu timing? Beleza. Aqui o meu timing. Beleza. O cara que mais te ajudou. Só isso. Ah, agora você de jogar na cara? Você cara, é o cara não, que eu vou falar isso, velho. O Vini, quando eu pude, eu não passo na cara, não. A gente tá aqui falando de babaca. Tem 5 pessoas que tá falando que você ajudou ele. Ah, e o cara tá me chamando de babaca. Tem 5 pessoas falando que gostam de você. Falando que você tá errado e você não consegue aceitar, mas aonde que eu falei que eu não tô errado? Esse é com raça. Eu falei que essa gente com raça. Raça que tu não tem. Raça que tu não tem, sua... Raça que tu não tem. Ele tá falando de você, eu não, tô Thiago. Falando com ele, eu quero que você fale pra minha cara se você tiver coragem, porque tu não tem. Qual é, mano? É de você não tem. Parabéns pra ele sim, eu não gosto do Alex, mas ele jogou bem e pronto, ele sabe, mas pra você não. Toda hora solta piadinha, na minha frente não tem coragem.
persa falso. Faz tempo que eu dava pra falar pro Lucas. Já falei já, um monte gente, de gente, ele já. Não... Ele tá com o ego muito alto. O povo quer ficar passando na cara dos outros que tá errado, tá errado, tá não, errado. E ainda jogou na cara do outro que tava ajudando. Você não viu o Lucas enfrentando o Thiago, velho? O Thiago tava quieto, nada dele. Eu não falo mais pro Lucas, eu já falei pra ele. Eu falei a primeira vez e última.